Kill confirmed. Collect dog tags. Ui, já estou a receber tiros dos gajos. Kill confirmed. We've taken the advantage. Kill confirmed. Os gajos pensam que mudam. Kill denied. Por quê? UAV above. Over care package on standby. Remote turret ready for deployment. Eu matei-os aqui por aquilo. Our UAV is online. UAV is online. Kill confirmed. Auto care package on standby. Kill confirmed. Remote turret ready. Well, that's... Kill denied. Kill confirmed. Vamos que eu este aqui vou apresentar ao penado. Friendly UAV above. Oh, não sou. Logic care package. Oh.
destroyed your turret. Care package inbound. Kill confirmed. UAV is online. Como é que é possível agora? Warbird in the air. Warbird support requesting. O que foi isto? UAV in range. Friendly missile strikes incoming. Our UAV is online. Não apanhem, não apanhem chapas, caralho. Foda-se, não apanhem chapas. Ah, caralho. Foda-se, pensei que já tinha terminado o jogo. Quanto tempo é que falta? Oh, não apanhem que eu vou matar muitos. Destroyed your turret. Friendly UAV above. Obrigado. Kill confirmed. Lost the advantage. We've lost control. Kill confirmed. Vai apanhar as chapas, então. We're in control. Não queria. Nice work, Sentinel.